A polícia literalmente fechou a banca. 11 máquinas caça-níqueis, entre também cartões de créditos, foram apreendidos, encontrados em estabelecimentos em pontos diferentes aqui da capital. Silvier, e o detalhe, os donos desses estabelecimentos foram encaminhados para a delegacia. Não é a primeira vez, ou seja, já tinham passagem por esse tipo de crime. Daqui a pouco a gente volta trazendo então mais detalhes sobre essa apreensão das máquinas caça-níqueis e também as máquinas de cartão, Silvier.